juntos conversar sobre a vida dos santos. Homens e mulheres que com suas vidas testemunham o amor a Jesus Cristo e a sua igreja. Testemunham que arrastam milhares de pessoas a também ofertarem suas vidas nesse amor a Deus. E hoje vamos conversar sobre Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face. Ela nasceu em Alençon, na França, no dia 2 de janeiro de 1873. Morreu no dia 30 de setembro de 1897, com apenas 24 anos. Nascida em uma família de ótimas condições financeiras, temente a Deus, seus pais, os santos Luís e Zélia Martin, canonizados no dia 18 de outubro de 2015 pelo Papa Francisco. Tiveram 8 filhos e antes da caçula Teresa, 4 morreram com pouca idade, restando em vida como 4 irmãs da santa, que também se tornaram freiras. Com a autorização do Papa Leão XIII, Teresinha pôde entrar no mosteiro das Carmelitas em Lisieux com apenas 15 anos de idade. À primeira vista, nos parece que Teresinha teve em toda a sua vida um caminho de santidade. Mas não foi bem assim. A santa passou por momentos muito difíceis que exigiram dela amadurecimento e muita fé. A perda de sua mãe quando tinha 4 anos por conta de um câncer, a ida de suas irmãs para o Carmelo, separar-se de seu pai e vê-lo sofrer de problemas psiquiátricos. Por fim, a tuberculose e outros problemas de enfermidade nos seus últimos anos de vida. Tudo isso levou essa mulher a oferecer-se em holocausto à misericórdia divina, dia após dia de sua vida, com muita simplicidade e pequenez. Ao entrar no Carmelo, dedica-se a rezar pela conversão das almas e pelos sacerdotes. Porém, trazia em seu coração um grande desejo de ser missionária. Queria anunciar o Evangelho aos 5 continentes do mundo, até que descobriu no amor um caminho de perfeição. Dizia ela, no coração da igreja serei o amor, assim serei tudo, e nada impossibilitará meu sonho de tornar-se realidade. Após a sua morte, o Papa Pio XI declara Santa Teresinha uma grande santa padroeira das missões. E logo depois, doutora da Igreja. Viver de amor é dar-se sem medidas, sem aqui na terra salário reclamar. Sem contar dou, pois convencida que aquele quem ama não sabe calcular. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.